Os programas são diferentes. Você tem estágios remunerados e não remunerados. Uma coisa que eu queria chamar a atenção é que, eventualmente, quando o participante ouve que é um estágio não remunerado, ele não percebe que aquilo é momentâneo. A não remuneração dele, daquele momento, pode significar para ele 50% a mais no salário dele futuramente. Então é importante que se saiba quais são os programas de estágio e como é que eles funcionam. Na Austrália, por exemplo, dentro da área de gastronomia e hotelaria, há um programa que é praticamente um trainee, em que é rotacional. O participante ele vai indo em diversas funções de modo a ter a percepção do todo. Esse programa também acontece na China tanto na Austrália quanto na China, de forma remunerada para o participante. Quando eu estou falando de Canadá, eu tenho programas remunerados e não remunerados. Os remunerados eles são na área de atendimento ao cliente, eles são na área de hospitalidade. Já os não remunerados, eu abro esse leque e eu tenho marketing, finanças. Todas as possibilidades de gestão, também na área de hospitalidade, mas com rotacional. Então, no Canadá, eu inclusive tenho um programa que o candidato, depois desse programa, ele tem direito ao PGWP, que é um visto de trabalho que permite que ele passe mais dois anos no Canadá trabalhando legalmente e de forma remunerada. Na Argentina, para quem quer uh, desenvolver o espanhol, por exemplo, são estágios não remunerados, mas veja as áreas arquitetura, marketing, medicina, enfermagem, engenharia áreas em que as pessoas acham que não vão ter a possibilidade de um estágio e fazem estágios observacionais quando é a medicina ou a enfermagem. Tá? Nos Estados Unidos nós temos um outro tipo de programa e esse programa se chama self placement. O aluno ele entra em contato com uma empresa nos Estados Unidos, ele consegue essa vaga, mas o nosso programa vai exatamente dar a ele toda a documentação, toda a parte do seguro, tudo o que esse aluno precisa para que esse programa seja Efetivo. E também, ele tem programas em que, depois de ter cursado um certificado de nove meses, por exemplo, dentro da área de projetos ou dentro da área de engenharia, esse que é self placement. Atenção, engenheiros arquitetos, vocês estão nessa categoria, serve para vocês. E quem está fazendo programas de até nove meses. Eles têm direito ao OPT, Optional Training Visa. Então, ele, ele tem como passar mais dois, um ano, e às vezes dois, dependendo do curso que ele fez, fazendo um estágio na área dele, também de forma legal e de forma remunerada. E hoje, gente, o que é o top da moda é o estágio virtual. Vamos falar sobre isso?